bola de perna direita, faz o cruzamento, o toque do Nilton! Gol! E assistência do Ramires! Centro con Ramírez, de frente Ramírez, ¡gol! ¡Ramírez! Capturó un rebote a los 4 de juego. A bola sobrou com o Ramírez, limpou perna esquerda, que é boa, abriu com o Gilberto, bateu pro gol! Gol! Olha o Ramírez, matando no peito, limpando o Felipe Melo, deixou o Felipe Melo no chão! Mais uma vez para você curtir a qualidade do garoto da base do Bahia, assistência com açúcar! Cobrança do Ramírez, o cruzamento, Edgar Júnior! Gol! Cobrança do Ramírez. Olha aqui a subida do Ramírez, a abertura é feita, vem direto! Bola tocada pro menino, pro Ramírez, bonito de calcanhar, o chute colocado. Olha o giro do Ramírez. Ramírez bota na frente. A bola chegou. Ramírez, que lindo passe. Boa tabelinha com o Flávio. Ramírez fez o cruzamento. Olha o toque pro gol! Olhou pra área. Cruzamento fechado. Ramírez levou a melhor em cima do Fernando Neto. Aí o Ramírez, bom lançamento para o Elber. Ramírez sabe jogar, a prata da casa é boa. Olha só o cruzamento do Ramírez para o Gilberto. Cruzamento, a virada para o Ramírez, balançou, gingou, Ramírez, na trave, Ramírez, na sobra, lá vem ele, marcado por 3. Vem Bahia de novo, briga pela posse da bola, ganha, Ramírez por ali. Ele mandou aqui para Ramírez. Arruma, pé direito, bate! Puxa pro meio, faz o toque, é pro Ramírez. Ramírez, é bolão, o prata da casa do Bahia. Nesse bate-rebate, ela cai aqui com
Ramírez. Ramírez protege. Ramírez. A torcida aplaude. Já deixa com o Ramírez. Toca Ramírez, sale de la presión. Ramírez siempre es el eje en ataque. Rolo pro Ramírez. Abertura. Ramírez. Zé Rafael vai passando na direita, passe pro Edgar Júnior. Olha o Ramírez. Pedalou. Ramírez para o Inácio, bateu para dentro. Olha a chegada do Bahia. Ramírez. Na frente para o garoto Ramírez. Dominou, canhota nela, bateu por cima.